nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos, irmãs, irmãos, sintamos-nos acolhidos na casa do Pai, assim como hoje vamos ouvir no Evangelho, na casa do Lázaro, onde Jesus foi acolhido pela Marta, com afazeres, e acolhido por Maria, pela escuta da sua palavra. Nós hoje aqui estamos em função de Maria, ouvindo com atenção a palavra de Deus, louvando a Deus por sua presença na nossa casa. Pois, para participar com toda a dignidade nesta Santa Missa do 16º Domingo Comum, peçamos perdão por nossos pecados, falhas, omissões no ato penitencial. E confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Glória a Deus na terra e nos céus. Glória, glória, paz na terra. Nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Thank you.
que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis a Sede propício, Senhor, aos vossos servos, e multiplicai neles os dons da vossa graça, para que, fervorosos na fé, esperança e caridade, perseverem na fiel observância dos vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro do Gênesis. Naqueles dias, o Senhor apareceu a Abraão junto do carvalho de Mambré. Abraão estava sentado à entrada da sua tenda, no maior calor do dia. Ergueu os olhos e viu três homens de pé diante dele. Logo que os viu, deixou a entrada da tenda e correu ao seu encontro. Prostrou-se por terra e disse: Meu Senhor, se guardei aos vossos olhos, não passeis adiante sem parar em casa do vosso servo. Mandarei vir água para que possais lavar os pés e descansar debaixo desta árvore. Vou buscar um bocado de pão para restaurardes as forças antes de continuardes o vosso caminho. Pois não foi em vão que passaste diante da casa do vosso servo. Eles responderam: Faz como disseste. Abraão apressou-se a ir à tenda onde estava a Sara e disse-lhe: Toma depressa três medidas de flor de farinha, amassa e coze uns pães no borralho. Abraão correu ao rebanho e escolheu um vitelo tenro e bom, e entregou-o a um servo que se apressou a prepará-lo. Trouxe manteiga e leite, e o vitelo já pronto, e colocou-o diante deles. E, enquanto comiam, ficou de pé junto deles debaixo da árvore. Depois, eles disseram-lhe: Onde está Sara, tua esposa? Abraão respondeu: Está ali na tenda. E um deles disse: Passarei novamente pela tua casa daqui a um ano, e então Sara, tua esposa, terá um filho. Palavra do Senhor. Thank you.
vive sem mancha e pratica a justiça, e diz a verdade que tem no seu coração, e guarda a sua língua da calúnia. Ensinai-nos, Senhor, quem viverá em vossa casa. Faz mal ao seu próximo, nem ultraja o seu semelhante, o que tem por desprezível o ímpio, mas estima os que temem o Senhor. Ensinai-nos, Senhor, juramento mesmo em seu prejuízo, e não empresta dinheiro com usura, nem aceita presentes para condenar o inocente. Quem assim proceder jamais será abalado. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Colossenses. Irmãos, alegro-me com os sofrimentos que suporto por vós e completo na minha carne o que falta à paixão de Cristo, em benefício do seu corpo, que é a Igreja. Dela me tornei ministro em virtude do cargo que Deus me confiou a vosso respeito, isto é, anunciar-vos em plenitude a palavra de Deus, o mistério que ficou oculto ao longo dos séculos e que foi agora manifestado aos seus santos. Deus quis dar-lhes a conhecer em que consiste entre os gentios a glória inestimável deste mistério. Cristo no meio de vós, esperança da glória. E nós o anunciamos, advertindo todos os homens e instruindo-os em toda a sabedoria, a fim de os apresentarmos todos perfeitos em Cristo. Palavra do Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus entrou em certo povoação, e uma mulher chamada Marta recebeu-o em sua casa. Ela tinha uma irmã chamada Maria, que, sentada aos pés de Jesus, ouvia a sua palavra. Entretanto, Marta atarefava-se com muito serviço. Interveio então e disse: Senhor, não te importas que minha irmã me deixe sozinha a servir? Diz-lhe que venha ajudar-me. O Senhor respondeu-lhe: Marta, Marta, andas inquieta e preocupada com muitas coisas, quando uma só é necessária. Maria escolheu a melhor parte, que não lhe será tirada. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Estimados peregrinos, irmãs e irmãos, o Evangelho de hoje trata dos assuntos muito importantes da nossa vida cotidiana, da nossa vida social, dos nossos relacionamentos humanos. O primeiro assunto é a hospitalidade. Vejam, já do livro do Gênesis, da primeira leitura, Abraão acolheu os homens debaixo da sua tenda, acolheu-os, deu comer, fez companhia. E acontece que éramos mensageiros de Deus, que o abençoavam com o que ele mais queria, a ter um filho. Tenhamos coragem de ser sempre generosos e acolhedores. Não temos medo de oferecer o que temos para satisfazer as pessoas que estão perdidas, que estão em caminho, que precisam da companhia. Deus, de alguma forma misteriosa, vai recompensar este esforço. Podem estar certos que alguma forma de bênção, se vamos ser realmente acolhedores e generosos, em alguma forma Deus vai compensar isso, mas vai dar uma bênção àquela que mais necessitamos. A mesma situação vemos no Evangelho. O Jesus Cristo é acolhido. Sabemos que na casa do Lázaro, com as irmãs Marta e Maria. E aqui temos uma outra situação para refletir: a relação entre serviço, entre trabalho e a oração, e a relação com Deus. O Evangelho diz que Maria escolheu a melhor parte. Isso não quer dizer que Marta escolheu errado, mas Maria escolheu a prioridade certa. Antes de fazer qualquer coisa, devemos procurar o encontro com Deus, a inspiração do Senhor. Sim, preocupamos-nos com muita coisa que temos que fazer, mas devemos nos preocupar também
como a nossa vida de fé, como o nosso espírito que nos distingue de todos os outros seres vivos. A citação, tem uma citação que diz: quando o homem trabalha, é apenas o homem que trabalha. Quando o homem reza, é Deus que trabalha. Que bonito isso. Também no Salmo 127 temos essas palavras: se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão a guarda vigia. Ou melhor ainda, no Evangelho de São João: eu sou a videira, vocês são ramos. Quem permanece em mim e eu nele, dará muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Em outras palavras, é Deus que torna possíveis, que dá o fruto do nosso trabalho. Não esqueçamos disso. O Papa João Paulo II, uma das primeiras encíclicas, Laborem Exercens, já alertava: não podemos ser escravos do trabalho. Claro que a vida de hoje exige e necessitamos de trabalhar, precisamos de trabalhar. Sem trabalho não tem vida, sem trabalho não tem comida, não tem futuro. Temos que trabalhar, mas que esse trabalho seja sustentado com aquele lado humano. Digo humano porque em que esse homem destaca é exatamente seu contato, sua relação com Deus. Procuremos o tempo para rezar, procuremos o tempo para descansar, procuremos o tempo para nos, para melhorar culturalmente a nossa vida, procuremos o tempo para viver. De que adianta homem trabalhar e trabalhar? Conheci um pai que dizia: eu dou tudo para os meus filhos, trabalho de madrugada até a noite. Pois bem, mas os filhos não veem padre, não veem o pai, não ficam, não conhecem, não aprendem do pai, porque o pai sempre está ausente. Bem, as coisas materiais são importantes, mas muito mais importante é o amor, é essas relações humanas carinhosas, é a presença nossa na vida dos outros. Tem um conto que diz que havia dois lenhadores que cortavam as lenhas no mato. Um trabalhava 8 horas e outro trabalhava 7 horas, 5 horas, perdão. E os dois cortavam a mesma lenha. Então aquele que trabalhava mais, cortava igual, perguntou àquele que fazia, era mais eficiente: como que faz isso? É que eu, quando descanso, aproveito para afiar o meu machado. Encontro com Deus. É aquele afiar os nossos instrumentos do trabalho, nossas forças, nossa esperança, nosso vigor, nosso amor. Com Deus, de contato com Deus, surgem grandes obras. Não se olvidem de achar o tempo de estar, de vez em quando, pelo menos, na casa do Pai, assim como estão agora.
de sentar imitando Maria e escutar com atenção a palavra de Deus, de abastecer-se aqui em sua graça, em sua força, para viver, trabalhar eficazmente na vida, na família, na sociedade. Que Deus os abençoe com a força da sua graça em todos os momentos, em todos os trabalhos. E professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai, de todas as coisas foram feitas, e por nós homens, salvação, desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo e da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida e procede do Pai e do Filho, e como o Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele é que falou pelos profetas. Creio na Igreja, uma santa católica e apostólica, professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos fiéis, como Maria, irmã de Lázaro, sentada aos pés de Jesus, instruídos pelo que aprendemos, façamos subir ao céu as nossas súplicas, cantando confiantes. Para que as dioceses e paróquias de todo o mundo, os anunciadores do Evangelho, deixem Cristo falar nas suas palavras, oremos, irmãos. Pela vossa misericórdia, salvai-nos, Senhor. Para que sejam vencidas em toda a parte a ignorância, a discriminação e as desigualdades, e se fortaleça a cultura, a concórdia e a amizade, oremos, irmãos. Pela nossa misericórdia, salvai-nos, Senhor. Para que os homens saibam acolher, como Abraão, os que vêm até eles com fome e sede, e acreditem que o Senhor se esconde em cada pobre, oremos, irmãos. Pela vossa misericórdia, salvai-nos, Senhor. Para que Deus proteja os que viajam, reconduza ao seu lar os imigrantes, alivie o sofrimento dos enfermos
e salvos maribundos, oremos, irmãos. Pela nossa misericórdia, salvai-nos, Senhor. Para que o Espírito Santo nos faça compreender o que é completar em nós próprios o que falta à paixão de Jesus Cristo, oremos, irmãos. Pela vossa misericórdia, salvai-nos, Senhor. Concedei, Senhor, a cada homem a graça de vos servir nos mais pobres e fazei que os cristãos do mundo inteiro, à semelhança de Maria, irmã de Marta, saibam escutar a palavra de Jesus. Ele que vive e reina por todos os séculos dos séculos. Orai, irmãos, para que as nossas alegrias e tristezas de cada dia, unidas ao sacrifício de Cristo, sejam aceites por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, que levastes à plenitude os sacrifícios da antiga lei, no único sacrifício de Cristo, aceitai e santificai esta oblação dos vossos fiéis, como outrora abençoastes a oblação de Abel, e fazei que os dons oferecidos em vossa honra por cada de nós sirvam para a salvação de todos. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Pelo sangue do vosso Filho e pela força do Espírito, quisestes reconduzir à unidade do vosso povo os filhos dispersos pelo pecado, para que a Igreja, reunida na comunhão da Trindade, apareça no mundo como corpo de Cristo e templo do Espírito Santo, para louvor da vossa infinita sabedoria. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Santo, santo, santo.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a nossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo José, e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis, reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Sou digno de que entreis minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Communion shall be received in the hand only. La Sagrada Comunión se distribuirá solamente en la mano. Thank you.
Oremos. Protegei, Senhor, o vosso povo, que saciastes nestes divinos mistérios, e fazei-nos passar da antiga condição do pecado à vida nova da graça. Por Cristo, nosso Senhor. Irmãos e irmãs, vamos agora preparar-nos para a adoração do Santíssimo Sacramento e depois para a procissão. Vamos fazer como fizeram o anjo e os pastorinhos, que se prostraram e adoraram o Santíssimo Sacramento. Como gostavam de dizer os santos pastorinhos, Deus está escondido, Jesus está escondido no Santíssimo Sacramento. Jesus está aqui para que possamos rezar, para que possamos colocar as nossas intenções, mas também para que o possamos ouvir. Como fez Maria, como ouvimos no Evangelho de hoje, que se sentou aos pés de Jesus para o ouvir, também nós estamos diante de Jesus e podemos ouvi-lo. Vamos fazer silêncio, vamos concentrar-nos para ouvirmos o que o Senhor nos quer dizer, para o podermos adorar. Cantemos. Todos juntos rezemos a segunda oração que o anjo ensinou aos pastorinhos. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que Ele mesmo é ofendido. E pelos méritos infinitos do seu Sacratíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Nos momentos de silêncio, adoremos o Senhor e entreguemos ao seu Sacratíssimo Coração todas as nossas intenções. E rezemos como intenção de todos nós, por aqueles que combatem os incêndios, por aqueles que servem os seus irmãos nestes dias de tantas dificuldades. Em silêncio, rezemos.
Vamos agora em procissão, acompanhando o Santíssimo Sacramento, que como fez com os discípulos de Emaús, caminha conosco, para que nós possamos ouvi-lo, para que possamos acompanhá-lo, para que possamos adorá-lo. Cheios de alegria, porque o Senhor está no meio de nós, cantamos. Oh,
Repetimos todos: Pão vivo descido do céu, nós te adoramos. Jesus Cristo, luz do mundo, nós te adoramos. Bom pastor da humanidade, nós te adoramos. Enquanto caminhamos com o Senhor Jesus presente no meio de nós, lembramos todos os nossos irmãos que estão doentes, todos aqueles que estão desanimados. O Senhor Jesus é o pão vivo descido do céu para a todos dar vida e vida em abundância. Peçamos-lhe que seja Ele o conforto e a força daqueles que mais precisam nesta hora e que a nossa oração chegue ao seu coração santíssimo. Cantemos.
Repetimos todos: Jesus, tu és o caminho que conduz ao Pai. Jesus, tu és a verdade que ilumina os povos. Jesus, tu és a vida que renova o mundo. Dizia-nos o Evangelho de hoje que Jesus disse a Marta: Maria escolheu a melhor parte que não lhe será tirada. A melhor parte é o Senhor Jesus. A melhor parte é Ele que nós devemos receber na nossa vida, para que Ele nos conduza, Ele nos guie e Ele nos proteja. É isto que nos diz a Santa Mãe do Senhor aqui em Fátima: Jesus é a melhor parte que ninguém nos poderá tirar. É Ele que tem em tudo o primeiro lugar. Cantamos. Digamos todos: Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Dizia-nos o apóstolo São Paulo na segunda leitura da missa de hoje: completo na minha carne o que falta à paixão de Cristo. Falta a paixão de Cristo, a nossa participação, a nossa vontade, a nossa vida, o carregarmos a cruz de todos os dias para que possamos ser verdadeiros discípulos do Senhor. Enquanto caminhamos em procissão, peçamos-lhe que a nossa cruz se una à sua cruz, que as nossas dificuldades se unam à sua cruz, que a paixão da nossa vida se una à sua cruz para a salvação do mundo. Ao Senhor Jesus, cantamos.
Digamos todos, Senhor, aumentai a nossa fé. Senhor, aumentai a nossa esperança. Senhor, aumentai a nossa caridade. Enquanto caminhamos e acompanhamos o Senhor Jesus, digamos-lhe em silêncio, como lhe diziam os santos pastorinhos: ó Jesus, gosto tanto de ti. Digamos a Jesus que o amamos, digamos a Jesus que o queremos ouvir, digamos a Jesus que lhe queremos obedecer, que queremos cumprir a sua vontade. Como diziam os santos pastorinhos: gosto tanto de Deus. Digamos nós em silêncio: gostamos tanto de Deus. A Jesus, Deus verdadeiro, cantamos com alegria. Elevemos a nossa oração a Jesus Cristo, que antes de se entregar pela humanidade, celebrou com os discípulos a ceia pascal e, iluminados pela fé, cantemos. Pelas igrejas de todo o mundo, para que sejam congregadas na unidade da mesma fé, em torno da Santíssima Eucaristia, oremos. Cristo, Pão do Céu, dai-nos a vida. Pelos povos de toda a terra, para que se empenhem na construção de sociedades justas e na procura sincera da paz, oremos. Cristo, Pão do Céu, dai-nos a vida.
pelos pobres, pelos doentes e aflitos, para que sintam o amor de Deus e o conforto dos irmãos, oremos. Por todos nós, aqui reunidos em Assembleia, para que a presença do Senhor na Eucaristia nos dê a esperança de o contemplar na eternidade, oremos. De joelhos, ou como for possível, preparemo-nos para recebermos a bênção do Santíssimo Sacramento. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo. Aclamemos a uma só voz. Bendito seja Deus, bendito o seu santo nome. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus, bendito o seu sagradíssimo coração. Bendito Jesusíssimo sangue. Bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito o Espírito Santo Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Ó vós da terra, ó vós, Senhor.
Uma santa tarde para todos vós, uma santa tarde também para os nossos irmãos que rezaram connosco através da internet e um bom regresso aos vossos lares. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Thank you.